Diferenças básicas entre um kit PCP Tiger e um kit PCP Caçadora. Tiger tem pistol grip em ABS, todinho em ABS, bem leve, e o guarda-mato em metal. Caçadora, guarda-mato e pistol grip integrado todo em alumínio e a tala em ABS. Tiger é mais leve, mais barato, justamente pelo pistol grip em ABS e esse guarda-mato em metal. Caçadora, mais cara por todo esse mecanismo ser todo retrabalhado e muito, muito mais resistente que a Tiger. A caçadora era resistente a quedas de alturas fenomenais. Você pode derrubar ela de qualquer altura que você quiser, que o máximo que vai acontecer é entortar esse pistol grip aqui e esse guarda-mato. A Tiger já é mais sensível a quedas, tá bom? Este é a diferença básica entre as duas. O restante é tudo igual. As duas têm regulagem externa, as duas têm trilhos de 20, as duas aceitam válvula chinesa. Então os dois kits aceitam tudo que uma outra aceita, tá? Basicamente são iguais, mudando apenas resistência de materiais e peso. Essa é a diferença básica entre uma Tiger e uma caçadora.